Acabamos de ouvir a peça Resignação, a segunda faixa do disco José Viana da Mota, Poemas Pianísticos, segundo volume, o disco da autoria do pianista português João Costa Ferreira, que está connosco aqui nos estúdios da RFI Viva, João. Oh. O disco é lançado este mês em Portugal, no dia 26, no convento dos Capuchos de Almada. João Costa Ferreira é especialista da música de José Viana da Mota, que foi um dos poucos artistas portugueses que atingiu uma projeção internacional importante no final do século XIX e na primeira metade do século XX. João, antes de falarmos da relação que tem com a obra de Viana da Mota, vamos falar. Desta peça que acabamos de ouvir, Resignação, uma peça composta para ser tocada apenas com a mão esquerda, apesar de existir um vasto repertório clássico uh, de obras para a mão esquerda, continua a ser curioso ver um pianista a tocar apenas com a mão esquerda. De onde é que vem esta tradição de peças para a mão esquerda no repertório pianístico? Sim, há toda uma, uma tradição, sobretudo no, no século XX, uh, quando vários compositores uh, célebres como o Ravel ou o Prokofiev, uh, compuseram obras para um pianista, Paul Wittgenstein, uh, uhum. uh, Não sei pronunciar o nome. Uh, a partir daí houve, de facto, bastante repertório que foi feito, mas antes disso, antes do, da primeira metade do século do século XX, já havia este repertório composto apenas para a mão esquerda. E as razões são diversas, pode. Estar relacionado com alguma lesão física no braço direito, pode estar apenas relacionado com um desafio composicional, também, obviamente. Uh, no caso do Viana da Mota, não conheço a razão que o levou a compor esta obra, Resignação. O título em si carrega algo de negativo, oh. Resignação, não é? Portanto, é possível, mas isto é apenas uma hipótese, é possível que possa estar associado a algum problema que ele teve com o braço direito. Uma sensação é de... física? Por exemplo. Um, o que é de notar, quando lemos os diários dele, embora ele só tenha começado a escrever os diários depois de compor isso, uh, ele durante muitos anos, durante quatro, cinco anos, uh, refere-se por mais de 30 vezes a dores nos dedos, e por uma dessas vezes refere-se ao dedo mindinho da mão direita. O que, porventura, e uma vez mais reforço, pode ser apenas. Uh, pode, aliás, ser rebuscado, mas é uma hipótese que ele possa, de facto, ter tido um problema recorrente ao longo da vida uh, no braço direito. Não é de descartar essa possibilidade. Até porque estes diários que eu estava a referir, uh, entre 1884 e, e 1890, sobretudo, que ele escreve. Uh, sobre sobre essa essa lesão na mão direita mas uh, de facto em 1907 e 1908 encontramos também cartas que ele escreveu à Margaret Lenka onde ele continua a insistir sobre problemas que ele tem nas mãos portanto esse problema era recorrente há desafios técnicos uh, para tocar esta peça a melodia é tocada pela mão uh, direita normalmente e acompanhada pela mão esquerda uh, o polegar neste caso uh, toca a melodia e os outros quatro dedos acompanham, há uma complexidade técnica quando se toca apenas com uma mão. Sim, há uma complexidade associada a isso. Como disse, uh, e bem muitas vezes, embora não seja sempre, o repertório uh, para piano uh, é composto no sentido de conferir à mão esquerda o acompanhamento, à mão direita, isto é uma regra geral, obviamente, que há muitas exceções. Uh, e no caso do repertório para a mão esquerda acaba por ser muitas vezes o polegar que tem a função de produzir a melodia uma vez que é ele que está próximo também dos agudos embora muitas vezes a melodia esteja nos graves uh, nem que seja para imitar um instrumento grave como o violoncelo, por uhum. exemplo uh, e isso de facto traz uh, um, um desafio que é diferente uma vez que é confiada a uma mão apenas duas funções diferentes isto é o acompanhamento e a melodia que embora isso também aconteça no repertório para duas mãos, mas aqui é sistemático, é constante, é permanente, um, e o facto de ter que um, fazer soar uma melodia aquilo uh, que nós chamamos de legato ligada, que pronto tem um caráter lírico, digamos assim, uh, não é fácil quando estamos Constantemente ou muitas vezes a mudar de dedo. É muito mais fácil criar isso uh, utilizando dedos diferentes. Quando estamos a mudar, isto é de, não é de dedo, mas é a tocar com o mesmo dedo, notas diferentes. é uhum. isso que eu queria dizer. E, isso muda a dinâmica da interpretação? Sim, uh, é, de certeza. Porque, por exemplo, quando nós temos uh, que tocar um baixo muito grave e a seguir uma melodia, quando se tocássemos com as duas mãos, podíamos tocar ao mesmo tempo. Uh, quando se trata de tocar uh, uh, com, as com uma mão apenas, temos que fazer aquilo que nós chamamos de arpejado, isto é, tocar primeiro o baixo. E depois tocar o, o, o agudo, e isso acaba até por ter repercussões na expressão musical, acaba por, uh, por ser diferente uh, do ponto de vista estritamente técnico, mas também do ponto de vista musical, obviamente, acaba por ter consequências que muitas vezes são consequências, aliás, que eu diria automaticamente positivas, porque uh, num arpejado, a regra geral, há uma conotação já da expressão associada. João, é publicado este mês este disco, José Viana da Mota, Poemas Pianísticos, é o segundo volume. O que é que o motiva a continuar a aprofundar a obra de José Viana da Mota e a publicar este segundo volume? Sim, para já, na medida em que eu tinha publicado um primeiro volume, não podia deixar de publicar um segundo. Aliás, foi um, um receio aliás, que eu tive durante muito tempo. Será que vai haver um dia um segundo volume? É estranho ter, haver apenas um primeiro um volume que tenha saído já a dizer primeiro volume. Portanto, era obviamente para mim uma, uma vontade muito grande de publicar este de volume, mas isto é só, obviamente, um, uma pequena história. O que é interessante, no meu ponto de vista, do ponto de vista da reabilitação do património musical português, que é o trabalho que eu tenho vindo a fazer em torno da obra de Viana da Mota, e não só, mas sobretudo de Viana da Mota, uh, o interessante na publicação deste volume é que dá. Uh, conhecer mais 12 obras uh, inéditas, que eram inéditas até há bem pouco tempo. Uh, portanto, eu comecei primeiro por uma fase de revisão dos manuscritos e edição musical. As obras nem sequer estavam publicadas, a maior parte delas, e nenhuma delas estava gravada. Portanto, a edição musical e depois a edição discográfica, que, uh, que é, aliás, é feita para também dar um, a, a ouvir esta música a um público mais alargado, porque nem toda a gente uh, sabe ler música e, e pode ler uma música e tocá ao piano. Portanto, é uma missão. Eu vejo isto como uma missão, e estas uh, 12 obras vêm também uh, mostrar até que ponto uh, Viana da Mota era uma criança prodígio, um fora de série, porque de facto são obras compostas entre os cinco. E os 14 anos, mas que não parecem nada terem sido compostas com tom terra em, em tão terrendade. Portanto, é mais um trabalho que, do qual eu me orgulho muito, na verdade, e que espero que venha a mostrar uma faceta de Viana da Mota, uma faceta estonteante, inacreditável, no meu ponto de vista um, mais uma faceta de Viana da Mota que, que valoriza o pianista que ele foi, mas também o compositor. Um, portanto, o critério para, para a escolha destas 12 peças foi o facto de terem sido escritas neste período uh, entre os 5 anos e os 14 anos, um, e, e hoje parece difícil uh, perceber como é que uma criança de 5 anos consegue compor uh, uma obra como algumas destas que integram este, este álbum. É impressionante. Sim, aliás, isso explica a razão pela qual, quando o pai de Viana da Mota o levou à corte para tocar perante o Dom Fernando II e a Condessa D'Erla, a família real não tenha hesitado em financiar os estudos de Viana da Mota, portanto, no antigo Conservatório Real de Lisboa, e depois até mais tarde, quando ele partiu para Berlim em 1882, uh, também no conservatório de Varsóvia, ele continuou a beneficiar do mecenato. e foi sempre muito acompanhado pela família real, porque era de facto uma criança excepcional, mesmo no teu tempo, no seu tempo, que peço desculpa. Uh, muito embora talvez na altura uh, as crianças uh, chegassem a um grau de maturidade uh, mais de mais cedo, provavelmente, não é. Mas uh, mesmo assim, para ter tido tanta atenção por parte da família real durante tantos anos uh, e, e não só, obviamente, da família real é porque de facto tratava-se, apesar de tudo, de uma criança excepcional mesmo no seu tempo. Quando procura uh, o, o repertório de Viena da Mota, onde é que se encontram as partituras? O espólio de Viana da Mota uh, atualmente encontra-se na Biblioteca Nacional de Portugal e, e aliás foi lá que eu trabalhei a maior parte do tempo uh, na realização do meu doutoramento em musicologia uh, na Sorbonne Université. E, portanto, Este trabalho que agora é aqui apresentado é o fruto de cerca de 10 anos de trabalho, embora tenham ouvido, obviamente, outros discos lançados e também houve as partituras, a edição musical associada ao meu trabalho. Um, e, portanto, foi na Biblioteca Nacional de Portugal, onde a maior parte das coisas de Viana da Mota estão, embora não esteja, não esteja tudo. Uh, foi lá que eu uh, encontrei, de certo modo, esta, estas obras. Foi uma descoberta no sentido musical. Uh, eram obras que estavam lá, que as pessoas tinham acesso podiam abrir o, o livro uh, mas se calhar não, o, o interesse não foi, não, não foi despertado uh, para que elas uh, experimentassem ao piano e vissem qual era o interesse musical isso foi isso basicamente o que, que eu descobri foi compreender o interesse musical e trazê-las à luz do dia E qual é que é então portanto, o interesse musical o facto de serem inéditas a complexidade ou até mesmo imagino os desafios da de interpretação. Eu não posso nunca deixar de ficar deslumbrado pelo facto de serem obras com, que exigem uma grande capacidade técnica e musical, tendo em conta a idade que ele tinha quando compôs. Isso é, isso é bastante verdade. Uh, do ponto de vista da revolução ou de algo que ele tenha trazido à música, não. Obviamente, ele compôs já tarde no seu tempo, num estilo romântico, que era um estilo muito próprio uh, da primeira metade do século XIX. Uh, portanto a música de Viena da Mota mas como aliás a maior parte da música dos compositores da época não foi uma música que permitiu uh, uma revolução na, na história da música obviamente no, uh, mesmo no final do século XIX já havia compositores uh, que estavam uh, a experimentar outras linguagens musicais enquanto que Viena da Mota ficou sempre muito agarrado ao romantismo uh, do início do século e talvez isso explique uma... porque que a sua obra tem vindo a ser esquecida ou praticamente uh, ignorada uh, Sim, exatamente, é, é, é tardio, mas se nós formos a pensar, noutros, houve outros compositores românticos que até no, no século XX uh, compuseram, embora com, uh, com traços uh, impressionistas, traços mais modernos, uh, e que acabaram por ficar muito célebres. Do próprio amigo dele, o Ferruccio Busoni, pianista uh, compositor italiano, mas a obra de Viena da Mota tem. Uh, a meu ver, obviamente, tendo em conta o conjunto da obra e não só as obras de infância porque, na verdade, Viana da Mota tem três fases criativas. Esta série discográfica é dedicada à primeira fase criativa, que é as obras de infância, mas a terceira e última fase criativa de Viana da Mota é a fase nacionalista. Na fase nacionalista isto é da música uh, de caráter nacional, se é melhor chamarmos-lhe assim. E é mais conhecida? Que é, que é mais gosto. conhecida, na verdade, e, e nesse sentido, aí, de facto, Viana da Mota terá uh, tido um papel importante para aquilo que foi a evolução da história da música em Portugal, porque embora já nos outros nos países, em toda a Europa já se fazia uh, isso, isto é, os compositores inspiravam-se imenso, sobretudo na música popular portuguesa, introduziam nas, nas suas obras. Uh, Vieira da Mota foi nesse aspecto um pioneiro em Portugal uhum. e ele se já, foi importante para abrir portas uh, para que se desenvolvessem escolas uh, uh, de composição em Portugal. Uh, escolas, no sentido estético, obviamente, a uh, composição em Portugal, um, como um, abriu portas para a Luís Freitas Branco, compositores como Luís Freitas uhum. Branco, ou Fernando Lopes Graça, uh, Francisco Lacerda, uh, para a composição de obras inspiradas no, no folclore ou na música popular portuguesa. Portanto, tendo em conta o, o conjunto geral da obra de Viana da Mota, é uh, inegável a importância que ele teve uh, para a história da música uh, em Portugal. As obras de infância são mais uma espécie de reprodução daquilo que já se fazia em termos de, de danças. É sobretudo danças, danças de salão, valsas, polcas, mazurcas, mas hum. também muitas marchas. Aliás, este o primeiro disco tinha sobretudo danças, tinha as tais polcas e as mazurcas, que este disco já não tem, foram substituídos por essas, esse género musical Esses gêneros musicais foram substituídos aqui por marchas. Uh, mas também tem, tem valsas, obviamente, e músicas inspiradas em temas de óperas, por exemplo, que era algo que se fazia muito na época, um, e obras que refletem, aliás, o cotidiano uh, de Viana da Mota na vida lisbonense. Um, temos duas obras, por exemplo, neste disco, inspiradas uh, no universo hípico, nas primeiras corridas de cavalos que tiveram lugar no, no antigo Jockey Club de Lisboa, que é onde hoje. Assim, contra o, o Hipódromo do Campo Grande, uhum. por exemplo, mesmo a própria gaité que é um, galo, galo, um galope, galope uh, portanto, uma dança também frenética, também é inspirada nesse universo hípico dos cavalos, embora já não tenha o título, porque o título que ele escreveu no manuscrito era Circo Equestre, depois ele riscou Circo Equestre e acabou por pôr gaité. Mas a inspiração, no fundo, é o, o universo hípico também. Portanto, estas obras são importantes porque, por um lado, uh, embora não sejam revolucionárias, obviamente, uh, e eu insisto, houve muito poucas obras a serem revolucionadas, revolucionárias na época, uh, embora não sejam revolucionárias nesse sentido, uh, para além de serem estonteantes, tendo em conta a idade dele, uh, refletem aquilo que ele era capaz de fazer e o cotidiano lisboense que ele frequentava. De que forma é que este segundo volume se diferencia do primeiro? Para além do, do facto de já não ter as danças as polca, polca mazurca polaca mais Sim, exatamente, é, é mais música talvez já não é música de salão, mas é mais a música de rua Uh, tem também uma fantasia inspirada numa obra que o primeiro volume não tinha. Uh, tinha sim uma obra dramática também nesse sentido, uh, mas que era inspirada numa catástrofe que aconteceu na região de Múrcia, no, no, no sul de, de Espanha. Uh, e tem uma obra também uh, incrível, que é a última faixa, as variações, sobre um tema uh, original. É o compôs um tema e, a partir dele, uh, escreveu várias variações, isto é, o mesmo tema, mas com outra decoração, com outro habillage, como, uhum. como dizem os franceses, outra decoração uh, que mh, revela muitas uh, capacidades, não apenas do ponto de vista composicional, mas pianístico, uma vez que ele, na, ele tocava as obras que compunha, por isso que eu falo da questão pianística, ele tocava as obras que compunha, ele compunha as obras ao piano, Portanto, essa obra, por exemplo, revela várias capacidades, uma vez que cada uma das três variações. Exige, uma exige algo de ponto de vista técnico muito, muito diferente, seja arpejos, seja acordes, seja oitavas, uh, portanto, é como se ele ali explorasse as diferentes dificuldades técnicas que, que ele acharia que seriam necessárias de a desenvolver. Até pode ser visto quase como aquilo que nós chamamos um estudo para piano, isto é, um, uma obra composta para desenvolver um determinado uh, tipo de, de, de jogo, de, de, de forma de tocar. Há também uma faixa que se chama Praia das Conchas. Praia das Conchas é uma praia que se situa no distrito de Lubata, na ilha de São Tomé. São Tomé. Viana da Mota nasce, vive há alguns anos e Viana da Mota vai guardar memórias que consegue depois transpor na sua música. É Praia das Conchas é a única obra que o Viana da Mota compôs inspirada no local do nascimento que é São Tomé. E é uma obra, que é uma quadrilha de contradanças, portanto, a origem popular da dança, em que ele escreve cinco danças e cada uma delas tem o nome de uma outra praia. A Praia Mutamba, depois há duas praias que eu não encontrei o nome, que é a Praia Soares, Praia do Sal, sei que há muitas salinas no norte, mas são tudo praias ali perto da Praia Guegue, porque há a Praia Mutamba, há a Praia Guegue, a Praia do Morro, que também acho que hoje é a Praia dos Tamarindos, uhum. Uh, e depois há duas praias que eu não consegui encontrar, andei à procura uh, nos, nos mapas e não consegui encontrar. Pode acontecer que estes nomes uh, não existiam na época, que eram uh, falados para a população local apenas, e que nunca tenham sido registados, uh, mas, na verdade, Viena da Mota, ele, creio eu, uh, terá uh, não lembrado das praias, uma vez que ele saiu de, de São Tomé muito cedo, mas Penso que terá sido o pai, na minha opinião, terá sido o pai a falar-lhe uh, daquelas praias que ele provavelmente frequentava quando morava em São Tomé e Príncipe. E foi a partir daí que a Viana da Mota então compô, compôs estas uh, cinco danças uh, inspiradas nas praias, que eu acredito que sejam todas praias no Norte. Temos que encontrar a Praia Soares uhum. e a Praia do Sal. Como é que corre o processo de gravação de um disco e como é que correu uh, todo este caminho? Uh, que é a elaboração, a escolha das peças, o estudo uh, destas obras selecionadas e depois a gravação, não é? O, Sim. Sim, a grande é... fase final de um disco que é, é estar fechado num estúdio durante algum tempo. Sim, isto é um objeto pequeníssimo uh, e por trás dele está todo um trabalho uh, absolutamente uh, estonteante. Uh, foram três anos de trabalho Uh, sem contar, obviamente, com os 10 anos que eu falei há bocadinho de investigação, do doutoramento, dos outros discos que eu gravei antes disto. Obviamente que isto também é um bocado fruto desse trabalho. Não foi tudo feito em 3 anos, mas entre o uh, lançamento do primeiro volume desta série de discográfica e este agora, passaram-se praticamente 3 a 4 anos. E durante esse tempo houve, portanto, a edição musical, tal revisão dos manuscritos, que foi essencial porque há. Uh, Há manuscritos que estão em, num estado uh, muito difícil de, de descodificar, uh, partes que estão rasgadas, um pedaço que está aqui, outro pedaço que está ali. E o que é que se então, faz nessas situações? Tem, tem, que se, tem que se compreender, primeiro, conhecendo a linguagem, aquilo que Viana da Mota compõe, uh, é importante, para saber também avaliar aquilo que ele, ou tentar perceber aquilo que ele queria. Uh, portanto, conhecer a própria linguagem de Viana da Mota, a linguagem romântica, obviamente, e, e trabalhar a partir daí, encontrando uh, a forma como uh, uh, o Viano da Mota imaginou, concebeu a sua obra. Não há assim tantos pedaços rasgados e perdidos, houve alguns, portanto, isso apesar de tudo são desafios, porque antes de tomar uma decisão. Uh, é preciso ter mesmo a certeza daquilo que se está a fazer. Muitas vezes não se tratava de pedaços perdidos, mas, por exemplo, uh, numa mesma página, várias versões escritas uma por cima das outras, era preciso perceber uh, cronologicamente aquilo que aconteceu. E muitas vezes havia indícios: havia uma, caneta, uma coisa feita à caneta, outra coisa feita a lápis, por exemplo, uhum. ou coisas feitas com canetas diferentes, ou aliás com pontas de canetas diferentes. Hum, portanto houve esse trabalho quase que de detetive hum. né? faz parte da, da, do meu trabalho como investigador obviamente e, e houve, houve esse, esse trabalho que foi imenso a edição musical, a publicação e depois a gravação em estúdio foram cerca de 20 horas em estúdio foi um mês uh, a fazer uma pré-montagem Uh, de 8 horas todos os dias a trabalhar numa pré-montagem apenas. Depois foram mais uns 5 ou 6 dias de montagem, uh, aquilo que chamamos também de mixagem, mastering, etc. E depois uh, as ilustrações, obviamente, aqui também não, não posso esquecer as Exatamente, que é cada uma ilustração para cada uma das faixas feitas pela artista portuguesa Mariana Miserável, uh, que é o nome artístico de Mariana Santos. Uh, e posto todo o trabalho também do design gráfico uh, e obviamente a produção encontrar os financiamentos junto de várias entidades uh, tudo isto é um é um trabalho colossal de facto e que explica a razão pela qual só quatro anos depois de ter lançado o primeiro volume é que lança agora este segundo volume e talvez um próximo volume dedicado à fase mais conhecida de Viana da Mota o a música mais nacionalista sim eu já lancei um Dedicado às a, a, a cinco episódios Portuguesas, episódios Portuguesas, portanto, que, que se inspiram em 17 temas uh, populares portugueses. Uh, creio que dessa fase, como como disse há pouco e muito bem, é a fase mais conhecida do Viana da Mota, houve já muitas coisas que foram gravadas, aliás, praticamente tudo, há só, um opus que, que, só um, um opus que tem três obras e só uma delas é que foi gravada. Fora isso, já praticamente tudo foi gravado e, aliás, diversas vezes. Eu tenho mais interesse para já em acabar as obras desta fase e a haver um próximo disco será um terceiro volume dedicado um, também à, à, à obra de infância mas o qual terá não apenas obras para piano solo mas também música de câmara porque nesta fase criativa portanto até aos 14 anos até 1882 que é o período em que ele vai para Berlim e depois muda completamente a sua estética nesta fase criativa existe ainda todo um vasto repertório Uh, para piano solo, obras uh, bastante grandes e exigentes do ponto de vista técnico e físico, mas também música de câmara. Tem piano para seis mãos, ou seja, okay. três pessoas ao piano a tocar uma mesma obra, inspirada numa obra uh, do compositor meyerbeer que é Robert le Diablo, Roberto o Diabo. Uh, tem também uma grande sonata para piano e flauta, uh, que eu tenho que descobrir. Aliás, eu tenho a partitura a descobrir, uma vez mais no sentido musical, abrir a partitura, mm. tocar. Uh, e tentar perceber, porque é muitas vezes aí que se encontra no meu, que reside a, a, a descoberta, uh, no meu entender. E portanto, será há a haver um terceiro volume, será um volume com uma ou duas obras ainda de piano solo e o resto de música de câmara. Muito obrigada, João Costa Ferreira, por ter vindo apresentar este volume, segundo volume do disco José Viana da Mota, Poemas Pianísticos. Muito obrigado.